Troco por duas Miami ou Paris, a metade da minha Ceilândia. Aumenta esse grave e avisa na rua que só desligo de manhã. Mas fica à vontade. Aí não dá pra gravar, né, rapaziada? Hoje já passou o gás, tá passando o carro da panela, os carros do produto, mano. Hoje tá foda, hein, rapaziada? Vou fazer umas manutenção aqui no Gol aqui e deu pane no som, mano. Vou ver o que que é aqui, aí eu já vou gravando pra vocês, hein, rapaziada? Deixa o like aí e se inscreve no canal. Tamo junto, hein? É, rapaziada, quebrou o pininho aqui, tá vendo, ó? Eu já comprei outro. E outro pininho aqui, rapaziada. Bati o braço aqui, quebrou, mano. Vai colocar aqui, ó. Ficar novo de novo. Rapaziada, eu acho que eu vou trocar a marcha também. Ó. Comprei essa aqui novinha. E aí, o que vocês acham? Essa daqui, ó, aqui era pratinha, ó. Aí saiu a cor e essa aqui é toda pretona, ó. A pretona também fica da hora, né? Porque, ó, os detalhes do carro é preto, ó. Vai ficar bonitona, né? Vou trocar aqui e já mostro pra vocês, rapaziada. Trocar aqui, rapaziada. Aí como ficou, ó. Todo pretona, ó. Combina, né, rapaziada? Que a outra. A outra tava, ó. Era pratinha isso aqui, ó. E gastou. Essa aqui é toda pretona, hein? Ficou mais da hora, né? Toda pretona. Rapaziada, agora eu vou ver o que aconteceu aqui com o som aqui, ó. Ó, parou o grave, ó. Tá vendo? O grave parou. Eu tô achando que é o RCA. Aí eu vou pegar, vou tirar o aparelho, vou passar um RCA. Tá vendo? Que esse RCA aqui é vagabundo, ó. Vagabundo esse RCA aqui, ó. Vou passar um RCA aqui no meio do carro mesmo, só pra poder testar. Aí eu colocando aqui, se tocar eu já gravo aqui pra vocês aqui. Dia de manutenção, né, fio? Rapaziada, coloquei o cabo aqui, ó. Tirei o toca-CD e passei um cabo aqui pra ver se era o RCA, mas não é não. Até falei, vou testar o falante, né? Vai que queimou essa porra. Liguei direto no canal ali e funcionou. Eu vou ter que tirar a potência pra mostrar pra um colega meu. O bagulho fudeu, hein? É, rapaziada, agora é o carro do ovo. Agora é o carro do ovo, menino. Tô mexendo aí, ó. Bagulho, eu acho que a potência deu pau, hein, rapaziada. Fudeu. Então, rapaziada, aí eu vou tirar aqui e ver o que aconteceu. Um inscrito aí comentou pra me mostrar o carro, a Saveiro. Quem é antigo no canal aí sabe que eu tinha comprado uma Saveiro faz um tempo já. Só que o fuleiro, o mecânico enrolou aqui. Tá tudo enrolado. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá toda desmontada, hein, rapaziada. Pelo amor de Deus, não vai ficar falando, carro, velho. Aí, ó. Rapaziada, começou a lixar pra polir, porque nós pintou ela inteira, ela tinha muito detalhe. Aí pintou inteira, tem que terminar de lixar pra polir, ó. Aí, ó, tudo sujo, rapaziada. Assim é o carpete, ó. Tirei o carpete porque fica levando pro fuleiro, pra mecânico, aí suja tudo, né, rapaziada. Mas tá aí, ó. Então tá tudo desmontado, né? Motorzão AP aí, zero, hein? Comprei a bateria nova. Aí precisa lixar e polir agora. E montar, né? Aí tá aí, ó. Eu dei um banho de tinta, as lanternas tá tudo lá, as peças dela tá tudo na funilaria. Aí, ó. É isso então, rapaziada. Deixa o like aí pra fortalecer.
Se inscreve no canal quem não é inscrito e tamo junto, hein? Ó. Pelo menos alguma coisa no carro presta, né? Firmeza, rapaziada. Tamo junto.